Não faz muito tempo que o Sentra tinha um design quadradão, pouca tecnologia, mas o sedã mais vendido da Nissan nos Estados Unidos sofreu uma revolução, ficou muito mais esportivo para esquentar a briga contra Corolla e Civic. O visual do novo Sentra é uma inspiração em sedãs maiores da Nissan, como o Maxima e o Altima. Essa enorme grade e os finos faróis de LED são os destaques. A nova geração do Sentra só tem uma opção de transmissão. Ela é automática do tipo CVT. E por enquanto o motor também só uma alternativa, um 2.0 de 4 cilindros aspirado, que rende 151 cavalos de potência. Já o interior ganhou um quê de Mercedes, graças às saídas de ar-condicionado redondinhas. A central multimídia é de 8 polegadas nas versões mais caras. E olha quem também está aqui no Salão de Los Angeles. É a nova geração do Nissan Versa, que chega ao Brasil no primeiro semestre de 2020. O sedã vem recheado de tecnologia. Itens de destaque são alerta de transição de faixa, frenagem de emergência e câmera 360 graus. Em relação a motor, não há nada muito impressionante. O propulsor é 1.6 de 123 cavalos, enquanto o câmbio pode ser manual de 5 marchas ou automático do tipo CVT. A atual geração do Versa continua sendo vendida, vai passar a se chamar V-Drive e continua também sendo feita no Rio de Janeiro. Já esse aqui, um novo Versa, vai ser importado do México. Gostou do vídeo? Então clique em gostei. Também não esquece de se inscrever no canal. Fica sempre ligado na Web Motors. A melhor cobertura do Salão de Los Angeles é aqui.